show lá, o pessoal botando cartinha, dando as graças, não sei o quê. O sujeito chegou com uma picareta. Quebrou a santa todinha, meu velho. Todinha. Deu uma palapada assim. Estilhaçou o vidro, quebrou em várias partes. O pessoal revoltado lá no centro. Pega. Tá pesada. Tudo bem, Lucas. O doido de novo, surtando. Começou a falar um bocado de coisa de que São Miguel veio pra ele. Que veio um bocado de notícia, de mensagem do fim do mundo. Bicho é muito doido, velho. Aí disse, prescreveu aí, aí falou que as enchentes eram um sinal. A água começou a subir muito rápido, velho. Subiu rápido demais. Neide pegou, trancou a porta do lado aí com os cachorros junto, meu irmão. Então é que a gente subia nesse morro e ouvindo os cachorros latindo. E latindo, a água subia. E daqui a pouco, meu velho, foi subindo e a gente começou a não ouvir mais nada. Sandra, vamos embora. Ela não sabia que ele explodia. Foi descobrir isso meses depois. Ele puxou ela para um canto. Os dois se agarraram. Era uma briga pelos pedacinhos de peito, de bunda. E ele explodiu pela primeira vez exatamente na hora do gozo. E o pedaço que se soltou dele ficou dentro dela. E ela foi ao delírio. Gozou por horas. Depois os dois foram para o hospital. Os médicos costuraram de volta. E o que mais impressionava ela era a rapidez com que tudo voltava ao normal. Ele ficava bom rapidinho. O problema eram as cicatrizes, essas não desapareciam. Cada vez que ele perdia um pedaço, tinha que costurar e lá ficava a marca. Mas ele não ligava, e nem ela. E os dois viveram muito tempo assim, alegres. Quando ele explodia, era de alegria. E os dois se divertiam juntos, procurando os pedacinhos pela casa. E quando era um pedacinho bem pequenininho, eles até deixavam para o dia seguinte. Ou deixavam ficar sem, ela... Ela achava bonito ver o osso da costela aparecendo. As explosões não eram assim algo inexplicável. Ele era muito emotivo. Ele sofria e ela não sabia. Só foi descobrir depois, no dia do cachorro. As coisas ainda andavam bem. Ele já controlava as explosões. E o povo achava a coisa mais engraçada do mundo. Então, nesse dia, ele subiu na carroceria de um caminhão. Chamou a atenção de todo mundo. E quando ele tirou o chapéu... Puff, explodiu um pedaço de cérebro. Que subiu alto 7, 8 metros. E foi descendo. Começou a descer. Rápido. Parecia uma bala. Normalmente ele voltava para o lugar. Só que nesse dia bateu na quina e rolou pro chão. E eis que surge. Não sei da onde, nem porquê.
O cachorro vira-lata. O filho da puta cheirou e não teve dúvidas. Numa mordida só. Depois disso, ele nunca mais foi o mesmo. Ele foi explodindo e perdendo os pedaços por aí. O problema é que não voltava mais, não colava. Os médicos falaram que um dos motivos podia ser a poluição. E ela foi tentando aprender a se adaptar a esse novo homem. Até o dia que ele. Explodiu. Explodiu de vez. Ela tentou até juntar os pedaços, mas ela não conseguiu. Aí ela juntou, colocou tudo dentro de um saco plástico e resolveu enterrar ele. Só que acho que ela se distraiu, não sei. E quando ela se deu conta, ele já tinha sumido. Tiago, Wilson, Peixoto. Qual é o problema, detento? Não vou poder voltar hoje. Ah, é? Por quê? Minha irmã tá com problema de saúde. Olha, detento. Você sabe que se não chegar até hoje à noite aqui, na hora da contagem, você vai ser tratado como um cara fugado. Vai embora que meu pai tá chegando.